diagnóstico, que vai propiciar uma coisa que é extremamente importante, que é a detecção e o diagnóstico precoce do câncer. Então não é um hospital, mas sim um centro diagnóstico, que para nós já é um bom avanço na nossa cidade de Campinas. A cidade ganha, os pacientes ganham, os médicos ganham, vai ser bom para todo mundo. Hoje nós estamos aqui, mais uma vez, em defesa da vida, da saúde e do meio ambiente por inteiro. Eu quero dizer que o prefeito de Campinas faltou com a verdade em relação ao andamento dessas obras. O terreno aqui foi uma doação pública. A construção, ela é oriunda de uma luta dos ex-trabalhadores Shell, que eles que provocaram essa luta, ou esse acontecimento, desde 2001 até o fechamento do acordo em 2013. Ele está no final de construção, que foi uma verba destinada, 70 milhões desse acordo coletivo de indenizações de danos morais, é da luta dos trabalhadores. Esteve muitas mãos envolvidas, muita parceria dentro e fora do país.